Bem-vindo a mais um vídeo de um jogo que tá bem popular que eu vi lá na Play Store. Sim. Que é o jogo do Samurai. Não sei o nome dele. Esqueci o nome dele, mas é bem legal. Vocês devem saber, ele passa na propaganda do YouTube. Assim. Não é a primeira vez que eu tô jogando. Eu já tinha uma. Eu tinha. Desinstalei e perdi minha continha. Eu tinha minha continha e até o maluquinho lá, o robô. Eu tinha até o robô, o de outras skins e outras. E eu tinha a espada mais top, que é a espada mais cara eu tinha. Eu consigo comprar uma espada, eu acho. Eu tinha até esse daqui, esse robô ali. Robô. Espada do Pikachu. Eu tinha até do sabre de luz. Facinho de derrotar esse maluco. Vim, vum, vum. É zoom. Derrotei. Mano, esse maluco, ele é muito noob. Esse daí é fácil de derrotar. Essa fase também é bem facinha. Nossa, só nesse matinho que eu lago. Tá? Esse matinho eu lago pra cair. Zoom, ó. Zoom. Ó, viu? Galera, não sei se você tá vendo, porque tá lagando muito mesmo. Galera, desculpa se eu tiver muito ladrões. Que bosta. PS4 eu também posso fazer vídeo de mim Minecraft. Ouviu? Ouviu? Zoom. Ó, vou bem devagarzinho. Sim. Como eu vou. Sim. Ouviu? Como? Mano, esse mata muito, muito mesmo. Nossa, olha, mano, vai lagar muito. Deixa eu retornar aqui, vamos. Bem devagar. Eu vou tentar fazer, sabe o quê? Que eu vou indo bem devagar, sim. Boa, aqui já cortei. Você vê aqui. O negócio tá bem. Só cortei já. Já. Ih, eu cortei. Acelera. Freia. Cortei a bala. Agora a gente vem. Cortou ele. Esse aqui. Cortei a cabeça dele. Nossa, tem uma fase lá que também laga muito assim. Eu não vou avaliar porque eu não gosto. Ah, eu gosto. Esse daqui é sempre bom ficar vendo. Pra poder ir logo. Bum. Eu sou muito bom de skate. Boia. Um. Ficção. Dois. Três. Polichinelo. Cinco. Seis. Sete. Bonequinho, ele cansou. Tchic, tchic.
Anei, aceio. Prende ele! Gordo. Essa é moça. Prende ela. Não vou aceitar ela. Não vou. Ela tá com facão no... Toba. Fazendeiro deve estar com anseio. O policial tá com arma. Mata esse policial. Eu só não vou fazer isso porque vai me levar naquela tela de como de instalar o jogo. Nossa, uma buesta. Muita buesta naquele negocinho. Está nesse comprovando. No, muito feio. Não é muito fiel. Bueno, agora sim. Yahoo! Não, aniaceio. Galera, desculpa por estar lagando muito. É que minha internet aqui tá ruim. Oh, maluco da Gunai. Corta com a filha da puta petista. Oh, cortei. Agora eu vou te cortar. Cortei o bucho desse maluco. Não vai poder respirar. Olha a Kuna. Bateu nele. Isso daí me salvou. Não quero ver nenhum pilar vivo. Até a hora do almoço. Miau, miau, miau. Vai, titia. Miau. Destruiu o piano, que não vai destruir. Vai ficar um pouquinho só. Ó, eu disse. Eu só não vou clicar porque eu sei que vai pra tela. Também. Eu não vou clicar. Legal, mano. Eu querendo o piano pra poder tocar. O maluco destruindo o piano. Legal. Pode fazer aquela música lá. Galera, é assim que se desenha. Vou colocar aqui. Aí a gente faz aqui o nariz do Lula Músculo. Aqui. Faz aqui a cereja. E vou fazer uma bolota gigante, vai virar cereja. Boa, consegui a Pikachu. Pikachu. Pica. Voltei a ouvir o jogo. Tchau, Pikachu. Pikachu. Ah, amigo, larga essa guitarra. Boa, obrigado. Amigo, eu vou ficar aqui, ó. Só cortando as canais dele, ó. Cortei. Ah, cortei, ó. Zoom. Você quer essa munição? Cortei. Não. Cortar a munição preferida dele. Não deu. Cortei. A canais preferida dele. Ah, filha da mãe. Não deixa. Ó. Cortei ele. Você acha que eu não vou cortar ele? Vou cortar assim, ó. Cortei. Evapo. Cortei aquele quadrado pra ficar mais bonito. Corre, Pikachu! Dança do Pikachu. Não. Boa. Ha, yeah. Sos muito bueno, podes dar sumir. Sou muito bueno. Vamos ver quando tem problema. Mas o jogo esse meu fone tá uma bosta. Você deu tapinha na bunda. Eu que vou dar tapinha agora.
tapa na bunda dele. Dá pra tapa na bunda dele. Tchau, tchau, kunai pra dele. Tchau, as kunai. Filho de chapéu. É vapo. É vapo. Não, mano. Galera, como é que lagou? Nossa, eu não gosto desses jogos. Fica lagando isso. Aí tem gente que tem que vir aqui. E o pior que dessa vez lagou o jogo. Esse minuto ainda dá pra. Não li! Pikachu! Pikachu! Nada! Pikachu! Corta! Nossa, essa fase aqui que eu não gosto. Porque eu gosto de fazer bem isso. Cortou, volta. Cortou, volta. Tá, foda-se. Para de ganhar. Corre! O Pikachu sabe voar. O Pikachu, ele sabe voar. Só isso. Vum. Ei. Olha aqui. Vum. Ixi, minha bateria tá fraca. Não, eu queria voar. Ai. Minha filha da mãe. Ah, não, você vai deixar. Só você que não. Eu queria não poder voar. Não queria voar. Ai, o que a gente faz, meu filho? Tchau, mãe. Ai. Porque ele foi besta. Eu não derrubi. Vou dar o golpe do Pikachu. Pikachu! Papai, você chegou, tia? Quem? Meu Henrico? Seu Henrico chegou. Deslumbrei o maluco. YouTube não tira monetização. Mas nem vou ganhar monetização. Que triste. Eu queria ganhar. Será que é monetização? Não, o que é? Money, money. Maneira. É, dá pra ganhar. E o Toba? E o cu Toba. Eu vou matar eles tudo aqui. Morreu. Morreu! Animal! Ah! Eu não desmembrei ele. Bosta. Vamos. Desenhou o Pikachu. Desenhou o Pikachu. Se eu iria instalar esse jogo, me diga. Tirei la cueca. Ele é uma la cueca. Mera cueca. Viu, mano? Vocês já sabem o que eu vou comprar, né? Não. Vocês sabem, sim. Calma. Que deixo? Porra! Porra de morango! Ai, o Bowser! Cortei, animal! Ai! Desmembrou eu! Hi, loser! Foi? Foi.
também é teu pai. Ele é pai do teu pai. Hi, loser. Bem filha grande, da puta, velho. Eu ia ter cabelo na cara dele. Vou deixar a canela dele. É, o Mirai falou que não achou na... Na Bowser. Não achou a... Observante não, no Master. Ele vai tentar ver lá na... No Extra. Toma, curti. Na internet. Mas é que eles entregam até amanhã. Eu disse que eu não queria nenhum pilar vivo. Eu avisei. Animal. Tá bom, já. Mano, eu quero comprar a espada mais top do jogo. Cortar isso, porque eu sou girl. Agora cortar. Corta. E aí, galera? Cheguei, porra. E aí, cai pra lá. Uhul, cheguei, meu amigo. E aí, Nico? E aí, Nico? E aí, Nico? Nico, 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 e aí, Nico? É você, piluda. Nico, nossa. Então, galera, eu vou jogar essa daqui agora. Como eu ganhei? Como eu ganhei money? Agora, ó, o Wolverine. Então, galera, eu vou comprar a espada de laser. Eu vou gravar mais um pouquinho. E vou postar. Não quero, mano, filho do puto! Deixa eu comprar aqui. Deixa eu cortar. Nossa, viu? Ela faz um estrago. Então, galera, vou encerrando o vídeo por aqui. Valeu, fui.